quanto nem dói, velho. Morri! É, reaprender a jogar essa porra vai ser foda. Quase isso aqui não é certo. Que malandrios. Você não viu o CS e o BF não? Mental volume. Eu não sei pra onde vou, pode até não dar em nada. É você que tá jogando bazuca aqui no corredorzinho? É lógico, tem que apelar, ué. Acho que todo mundo nesse corredor.
Você joga a bazuca aqui sem querer e pega alguém sem querer. Tô vendo, ele só tá bazuca. Tô do seu lado aí, Dennis. Oi, Dennis. Oi, oi. Onde ele tá? Aqui, ó. Tô quieto só. Puta, quase que eu matei o maluco. Tinha os peão na frente, velho. Matei? Ah, que foi isso, mano? Consegui no corredor e levar um. Matei um na granada. Ai, calma, sanguinho, sanguinho, sanguinho. Ah, mano. Que isso, eu nem mexi, o cara me matou, velho. Sanguinho, sanguinho, apareceu uma munição na minha frente. Pô. Nesse. Que isso, mano? Dois tiros também do cara, velho. Morri, mano. Nossa, o maluco do meu lado, velho. Eu, filho da puta, na granada, no bar. Opa! Boa! Oi, aí, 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 não me mata não. Puta, os caras tão invadindo a base dos malucos, velho. Que cuzão, velho. Tô aqui. Tá aqui no cantinho. Ai, ai, carai, carai. Tá descendo e subindo, tá ligado? Ah. Até que esse estágio em CS melhorou um pouco minha mira, que já era ruim. Não sei, mano. O que eu faço no CS, não consigo jogar aqui. Eu tô falando que ajudou um pouquinho, né? Não que tenha mudado grande coisa, que eu sou péssimo. Ai, ai, caralho, quase. Tá vendo? Ah, mano, tem uns caras que dão uns tiros nada a ver, mano. Tem cheat aqui, mano? Não. Tem sim, mano. Tem uns caras muito mentirosos. Ah, o cara que é viciado, mano. É diferente. Cara joga... O cara joga essa porra todo dia, o cara come BF, vive de BF. Olha a patente dos caras que tá lá em cima, lá, ó. W.
dá nem pra comparar, os caras já tem as manhas dos mapas. Tem... O cara sabe pixel a pixel, o que, que tem que ser feito aqui? Vai ser o mapa, cara. O mapa dos caras não acho bom. Cara. Oi? O mapa do Guerreiro eu achei da hora. Não o mapa que se destaca pra você bater o olho rápido assim, sabe? Pra você ver onde o cara tá e tal.